Obrigado. Obrigado. Boa noite a todos. É um prazer para mim participar do Liter Cultura mais uma vez, esse evento que já é, já faz parte já do melhor que nós temos de eventos culturais na cidade, né, de Curitiba. E, bom, hoje eu estou numa situação diferente, é como se fosse a minha volta ao professorado, ser professor de novo, que era uma conferência, né, que é a estrutura do evento esse ano, tá, de conferência, e eu acho legal, que é uma outra pegada, e aí eu vou fazer uma leitura de texto, né, tentar pontuar o mais possível, porque, claro, para a gente manter, é um texto de natureza argumentativa, sobre esse tema maravilhoso, geral, sobre a escuta na literatura, mas principalmente o tópico que eu abordei, que é a ética da ficção. Vou tentar fazer uma viagem em direção ao que está em jogo quando escrevemos ficção, né? Como funciona isso aí. Somente a escuta produz literatura. A literatura compreendida aqui como a arte da ficção, o que engloba a poesia, não é diretamente uma representação do mundo, mas uma representação das vozes do mundo. O mundo não fala. As pessoas é que falam sobre ele. A escuta é, pois, o seu momento primeiro. Sem ela, a nossa voz não se faz, e isso é um fato literal, mesmo biológico. É o ato de ouvir que aciona a nossa linguagem. Se a nossa fala é a primeira resposta, no plano da oralidade nossa de todo dia, há uma segunda resposta bastante específica que criou a imagem histórica da literatura no mundo, que é a escrita. Pois bem, ao se falar de ficção escrita, por onde se começa? Talvez esse seja o primeiro gesto, a passagem da viva oralidade à sua inscrição física, a anotação tateante em busca de um valor fixo. Imagine-se a primeira moeda. É curioso, mas há uma relação muito próxima entre o surgimento do dinheiro e o surgimento da escrita, né, dos fenícios. Até os textos sagrados, escrever é capturar, conquistar e, enfim, controlar figurado o mundo indócil. A partir da primeira letra, o universo paralelo começa a se construir de modo que, sobre a fugacidade do instante presente da memória, afinal as únicas coisas realmente concretas com que contamos, uma gigantesca cosmologia escrita nos oprime. Oprimir talvez seja uma palavra pesada, nos envolve, quem sabe, mas isso também é insuficiente, demasiado neutro, ou nos conduz. Mas a ideia de condução também não serve, porque nós resistimos teimosamente às palavras. Apesar disso, é como se as armas fossem sempre as da escrita, não as nossas. A escrita já está aí, como um duplo no nosso estar no mundo. O mundo da cultura escrita é um deus, mesmo quando finge-se humilde e último dos seres. A escrita é inescapável, tentacular, insidiosa, onívora, onipresente. Uma vez nela, não há mais saída. Imagine-se a liberdade de quem não conhece a escrita imerso no mundo anterior à história. O tempo flui rápido sobre si mesmo e se esvai na memória curta, que se converte numa lenda circular que perpetuamente confirma apenas a si mesma. É um ser que, preso nos limites do tempo presente, ainda não foi arrancado de si mesmo. Chegamos a um ponto de partida, uma primeira imagem. Escrever é arrancar-se de si mesmo. Há um toque de ficção em tudo que se escreve. Pelas letras, o mundo é imediatamente duplicado. Mas seria uma tolice dizer que toda escrita é ficção, nada se distingue de nada e vivemos um fluxo irracional de semelhanças enganosas. Escrever seria apenas criar discursos, que ao fim e ao cabo resultam em nada mais que modos de falsear a realidade. Nesta visão, toda escrita é simulacro e, portanto, tudo é ficção. É uma ideia tentadora, quase irresistível, pela intensidade poética. Escrever é sair daqui. Ela comporta duas vertentes, uma conspiratória e outra encantatória. Na vertente conspiratória, somos naturalmente seres negativos que se dirigem à morte e precisam negá-la. Não há nada que se possa fazer a respeito porque a natureza é soberana e a subjetividade é uma mentira. Fomos arrancados do mundo natural e não podemos mais voltar a ele.
Escrever é um processo insidioso de ocultação e são impressionantes os meios de que dispõe essa segunda linguagem, inteira engravatada como é a escrita, para nos enganar, criando fantasmas paralelos e arbitrários, tanto na ciência como na arte, que asfixiam o real tentando simular o impossível retorno à suposta paz primitiva. Assim é falsa a distinção entre ficção e não ficção. Tudo é ficção, ou pior, tudo é uma mentira. E a penosa ética da escrita seria torná-la límpida, trazer a mentira à luz do sol, denunciando perpetuamente o fracasso que, queiramos ou não, se volta sobre si mesmo. Não há válvula de escape ou de segurança, exceto no próprio ato de escrever, que é por si só um ato de desespero. A segunda vertente é encantatória. Segundo ela, vivemos numa rede maravilhosa, não necessariamente otimista, alegre ou feliz, mas no sentido atávico das mil e uma noites, da suspensão do tempo e das regras sensoriais cotidianas. Esta rede fantástica de sentidos é inacessível à lógica e à razão humanas e revela sinais milagrosos em toda parte. O escritor ou o poeta é a antena. Este objeto moderno já foi usado como metáfora por um poeta louco e célebre, lado a lado com o conceito primitivo de raça. A célebre frase de Ezra Pound, o poeta é a antena da raça. Com poderes de captação de um saber que, apesar da intransponível opacidade da natureza, está sempre em busca, ou melhor, à espera de um intérprete. O escritor é o intérprete das forças misteriosas do mundo. Nessa visão de um apelo instintivamente escapista, escrever é descobrir, no sentido básico da palavra, descobrir o que já existe, tirar o manto que oculta a realidade e revelá-la tal qual ela é. A realidade é um dado prévio que só se deixa ver por enigmas e só pode ser pressentido. Escrever é revelar, ou mais precisamente, deixar o mundo revelar-se pelas mãos do escritor. É uma visão com charme do irracionalismo poético e certamente obras-primas se escreveram sob o sopro desse espírito de natureza regressiva. Prosseguindo, nos dois casos, parece que a função de escrever é revelar, e revelar pressupõe uma realidade prévia, oculta, como se ainda inalterada por mãos humanas pulsando no escuro. De certa forma, uma realidade inalterável. Eu aqui, o mundo ali. Conspiração ou encanto, a palavra escrita sob essa perspectiva, como que prescinde de um sujeito, de um autor, de um criador. É a linguagem que nos comanda, não o contrário. E se não comandamos, não temos escolha. O duplo define a si mesmo e o escritor será apenas um mensageiro descartável. Talvez seja assim mesmo, mas resisto à ideia. Nem conspiração, nem encantamento. Tento começar de um outro ponto. Nada se revela, tudo se cria. Não é exatamente uma afirmação verdadeira, com certeza. Porque, além de o verbo criar viver uma pretensão quase que divina, o real é necessariamente um dado anterior. E eu quero crer que ele não fala por si mesmo. Ele não se apresenta por si mesmo e, em alguma medida, precisa ser revelado. Mas o ponto de partida que escolho tem a vantagem operacional de me colocar no centro. Ou melhor, de me escolher como ponto de partida a afirmação da autoria como a fundação possível, porque não me ocorre outra, exceto Deus, que provisoriamente não posso ou não quero aceitar como variável consistente dessa equação. Para esconder minha fragilidade criativa que tento encobrir de poesia, vou recorrer a uma imagem simples e funcional de Mikhail Bakhtin. Bakhtin é um filósofo russo, que estudei bastante nos meus tempos de professor e que basicamente eu aprendi tudo que eu falo sobre literatura, teoricamente eu aprendi com ele. É uma imagem simples e funcional de Mikhail Bakhtin no evento concreto da vida. No evento concreto da vida não temos álibi. Isto é, eu não posso abdicar da minha responsabilidade no seu sentido duplo, moral e prático. Como neste exato instante presente, nunca posso estar em outro lugar senão onde estou. Não posso igualmente escapar da resposta. Ou seja, estou aqui diante de vocês, eu não tenho álibi. Eu não posso estar aqui em outro lugar. E isso exige uma resposta permanente. Cada um de vocês tem exatamente esse não álibi permanente na existência. Ela é uma expressão imanente do ato de existir.
Responder pelo ato presente é o que fazemos inelutavelmente. Abrindo a geladeira, ligando a TV, fechando os olhos, estendendo a mão para o garfo, sorrindo a um cachorro, olhando o céu, porque não temos álibi, mas há sempre um duplo no nosso gesto. Pois bem, o ato de escrever é também parte da vida. Ele suspende a vida apenas como metáfora. O tempo está passando enquanto escrevo. O mundo não interrompeu o seu curso no momento em que escrevo. Ocupo um lugar no espaço. Por mais que tente escapar, prossigo sendo um corpo. Esta coisa esquisita. Eu envelheço enquanto escrevo. Manipulo objetos. A caneta, o papel, a tinta, o teclado, o estilete. Mas, e aqui a metáfora faz sentido, ao escrever eu desembarco do universo da ação física existencial e entro como que de olhos fechados num túnel abstrato de sentidos, referências, memórias, como estou fazendo nesse exato instante, e de fato simulo a mim mesmo num gesto de boa vontade fora do tempo e do espaço, transformando-me no limite em puro observador. Estou vendo, estou sentindo, estou recordando, estou escolhendo, estou delimitando, e quase que no mesmo impulso começa a transformar essa massa informe, confusa, fragmentária, arbitrária de imagens, sentimentos, equações, ruídos e memórias, num todo orgânico regido estritamente pela gramática da escrita, que é sempre um roedor e moedor de sentidos, uma válvula de restrições, um incrível e angustiante funil semântico, um organizador do caos. Estou, nesse momento, em pleno ato de representação pela escrita, um campo histórico e cultural específico e especializado, e que chega até mim de fora, além do fato de que não fui eu quem criei esse sistema de signos. Ele chegou já organizado, com uma completa biografia atrás de si. Não me atrevo a entrar em considerações científicas sobre todas as variáveis cognitivas que certamente estão em jogo quando escrevemos. Há uma enorme bibliografia de especialistas a respeito. Vou ficar apenas nos limites da minha vida de escritor e girar em torno de detalhes já óbvios para sentir o que posso extrair deles. O primeiro elementar e fundamental é que toda escrita é um ato de representação e não a coisa em si. E, de certa forma, a linguagem escrita apenas duplica ou tenta fixar a mesma qualidade representativa que já estava na linguagem oral em cada palavra pronunciada. Que entre a palavra e sua referência há um abismo de mistério, já sabemos. O paradoxo do mapa de Borges, tão preciso que reproduzia concretamente o império que representava, é uma imagem perfeita da missão impossível que a linguagem propõe sempre que abrimos a boca. O Borges fala num dos contos dele de um mapa que era tão preciso, um mapa que ele era igual à cidade que representava. E até hoje vemos, a imagem final é belíssima, até hoje vemos as ruínas desse mapa impossível. Era a duplicação do mundo. Mas ocorre um fenômeno paralelo nessa representação, sendo imitação de alguma coisa que está fora do texto, sendo algo que só pretende a reapresentação do que se quer dizer, e sendo intrinsecamente incapaz da fidelidade cartorial que queria Borges em sua metáfora, a reapresentação. Vivendo necessariamente um momento futuro, deixa sempre para trás o espaço e o tempo que eram parte integrante do objeto vivo. Assim, a escrita se torna outra coisa, ela em si um objeto, que, como as ruínas do mapa, desdobra-se em outros sentidos. A reapresentação, quisesse o escritor ou não, criou uma outra coisa. O real inchou. Depois de escrito, ele está maior do que era. Ele é a coisa em si mais o que escreveram dela. O que impressiona na escrita é que sua intervenção, que é fato e volátil quanto ao simples sabor da voz, permanece, acrescenta-se ao objeto representado e ali fica. Quem quer que toque novamente o objeto, tocará o objeto e mais o que dele já disseram. Mas há um terceiro ator nessa história, além do escritor e daquilo que ele reapresenta quando escreve, o leitor. Quando escrevemos, alguém nos escuta. Na verdade, dirigimos a escrita para esse alguém inominado. Bem, há situações em que o leitor é claríssimo, transparente. Quando escrevemos um e-mail, por exemplo. Nesses casos, já começamos assim. Oi, fulano. Fulano está ali, diante de nós. Mas vamos desconsiderar esse uso pragmático da escrita, que, no entanto, é útil para entender a triangulação essencial do ato da escrita. Um autor, um assunto, um leitor. O leitor de um e-mail, tudo bem. Mas quem é o leitor de um romance, um poema, um ensaio? Quem é o leitor desses textos que escrevo neste exato momento? Onde ele está?
o que ele pensa, como ele é, enfim, ele existe. Se existe, qual é a natureza da relação que eu tenho com ele no momento em que escrevo? Quer dizer, eu escrevi esse texto, eu não conhecia ninguém de vocês, eu não sabia quem é o meu leitor. Mas ele existe, né, de alguma forma. Vou escrever um poema, digamos, sobre a morte, um tema universal e onipresente. Ocorre-me uma inspiração e ponho-me a escrever alguns versos sobre a morte, como milhões de poetas já fizeram. Em algum momento da vida, escreveram sobre a morte. No instante que escreve, quem é que está à escuta? Há um leitor espiando a obra ou tudo se passa apenas entre o poeta e a imagem exclusiva que ele tem da morte? Ou então um prosador vai escrever a história de um homem que morreu, ou melhor ainda, de um homem que vai morrer. A morte de Ivan Ilitch, de Tolstói, por exemplo. No momento em que Tolstói escrevia, quem era o leitor? Hoje, milhões de pessoas em uma centena de países já leram essa obra-prima. Mas naquele exato momento em que a narração saía do nada e se tornava uma composição escrita, palavra a palavra, onde estava o leitor? A quem se dirigia aquela história? Vamos observar um terceiro caso. Um cientista vai escrever sobre a morte. Que fenômeno é este? Como o coração para de bater ou o cérebro para de funcionar? O especialista pega da caneta e começa a descrever esse fenômeno absolutamente comum e, no entanto, extraordinariamente misterioso. Ele explica à luz da biologia o que acontece quando morremos, os descaminhos do sangue, o calor que se esvai, a respiração que se encerra. Mais uma vez, a quem ele explica no momento em que escreve? Quem é o seu primeiro leitor? Os segundos e terceiros serão provavelmente os estudantes de medicina, os colegas médicos, os candidatos a um posto no Instituto Médico Legal. E no momento da escrita, que influência esse leitor secreto, se existe, exerce no escritor? Vamos adiante. O jornalista escreve sobre a morte de, digamos, Tancredo Neves ou Eduardo Campos, para ficarem dois exemplos de imenso impacto político na vida brasileira. No dia seguinte, o texto estará no jornal e será lido por milhares de pessoas. Mas no momento que o jornalista escreve, há um leitor? O que ele pensa? Em que medida ele interfere no texto, se interfere? Ou ainda, seguindo essa enumeração perpétua, o publicitário vende os serviços de cremação e escreve um texto sobre a morte e suas consequências práticas, e sempre inexoráveis na vida das pessoas. É um texto gentil, talvez com traços poéticos. Senhores, a morte é inevitável, mas podemos torná-la menos dolorosa usando os modernos serviços de cremação Y. Nós cuidamos de todos os problemas práticos, tudo faremos para que o seu sofrimento fique apenas na justa medida. Certamente haverá muitos leitores desse texto, mas no momento em que a mensagem publicitária era pensada e escrita, havia um leitor na cabeça do escritor? Como ele era? O que esse leitor imaginário pensa do lado prático da morte? Isso é relevante para o publicitário que escreve? Como a lista não terá fim, fiquemos nesses 5 exemplos básicos. Parece que podemos aceitar como ponto de partida que não há escrita sem o leitor que a determine. Ele é o interlocutor secreto do texto, a sua sombra, o seu fantasma. Sempre imaginamos alguém a nos escutar. Partilhamos com ele, desde o primeiro segundo, uma gramática comum, palavras comuns, sentidos comuns. A escrita mantém, nesse primeiro momento, a particularidade essencial da nossa fala, que é a presença determinante do ouvinte e sua inescapável natureza social. É para ele que falamos, não para as estrelas. Bem, em 3 dos casos acima, o cientista, o jornalista, o publicitário, o leitor costuma ser uma figura não problemática, no sentido de que ele precisa ser delimitado com objetividade por quem escreve. O leitor de um texto científico, de um texto informativo, de uma peça publicitária, é, para usar uma metáfora, coautor do que se escreve. É parte ostensivamente integrante do texto. Afinal, os textos são escritos diretamente para eles, mesmo não estando eles gramaticalmente presentes. Trata-se de uma presença indireta, mas nítida. Em cada um desses casos, o escritor leva em consideração aspectos muito objetivos. A classe social do leitor, sexo, idade, vocabulário, senso de humor, interesse, origem, religião, etc., tudo é relevante. Mesmo que o escritor não pense conscientemente nisso, o quadro de escuta é o condicionante subjetivo de cada palavra e entonação que ele escolhe. Nesses 3 casos, mais que ninguém, é o leitor que manda e direciona cada sopro de sentido. Também nos 3 casos, mas agora com nuances distintas, há na cabeça de quem escreve uma intenção bastante específica, uma espécie de pressuposição de verdade. Bem, a noção de verdade é complexa demais para ser debatida aqui em seus complexos desdobramentos filosóficos.
Mas fiquemos no chão mesmo, no dia a dia das pessoas, a pressuposição de verdade é uma categoria simples, intuitiva e viva. Todos entendem o que isso quer dizer. É uma espécie de recado que eu dou ao leitor a priori, de que o que ele vai ler é algo objetivamente verdadeiro. Ou melhor, dizendo de forma mais precisa, é algo que representa o máximo esforço daquele que escreve em ser fiel à realidade, mesmo que ele saiba que essa fidelidade ao fim e ao cabo é relativa, ou filosoficamente impossível, ou inalcançável, etc. Não importa, eu me esforço ao máximo para ser fiel, e o leitor na escuta levará esse esforço em consideração. Há gradações notáveis, é claro. Talvez o cientista leve isso terrivelmente mais a sério. O jornalista já conta com flutuações interpretativas que fazem naturalmente parte do jogo da informação política, mas em nenhum momento o texto largará o fio da pressuposição de verdade. E o publicitário, o caso compreensivelmente mais difícil dos três, também lutará para dar a impressão de verdade, mesmo que de comum acordo entre o publicitário e o leitor, sabe-se que na publicidade há uma enorme margem de liberdade quanto a esse quesito. É possível, é claro, que o cientista, o jornalista e o publicitário estejam mentindo. É possível que eles saibam perfeitamente que o que escrevem não é verdade. É possível que estejam intencionalmente contando mentiras. Mas isso não importa para a constituição do sentido do texto que se propõe fiel à realidade. O leitor pressupõe que o texto é verdadeiro porque o escritor assim o apresenta. Bom, nessa era de fake news, isso mais ou menos fica nítido. Ou seja, são textos que se apresentam com pressuposição de verdade, embora as suas referências sejam mentirosas, né? Mas na estrutura gramatical do texto, na estrutura, ela pressupõe. Isso aí é um, digamos assim, é um cacife que se apresenta do autor, né? Do ponto de vista do autor. Pensemos agora nos dois outros casos típicos, bem mais complicados. O poema e o romance. O leitor implícito dele, se existe, tem uma natureza diferente? Se sim, em que sentido? Podemos aventar já num primeiro momento que esse leitor implícito não terá a nitidez operacional do leitor dos textos científicos, jornalísticos ou publicitários, exceto talvez em casos específicos. Poemas ou contos infantis, por exemplo, que são fortemente determinados a priori pela idade do leitor. Quer dizer, o fato de eu dirigir um texto a uma criança vai determinar grande parte da natureza do meu texto, né? É um determinante fundamental. Mas também estará presente. Ou a linguagem sem um duplo que a escute não chegará a se constituir. Quer dizer, a linguagem, para se constituir, ela tem um leitor, né? Também podemos dizer com algum grau de certeza que a referência, aquilo de que se fala, também não terá na ficção, na poesia, a clareza e a delimitação de um texto científico, jornalístico ou publicitário. Não é apenas a nitidez que se esfumaça, é também a natureza da referência, o seu estatuto concentrado de realidade. Um fato científico, um acontecimento político, um produto à venda. Na literatura, a referência é como que perde o seu contorno específico no mundo concreto. Na literatura, não costumamos escrever sobre coisas. Pelo menos elas, em geral, não serão o ponto de chegada do texto. Há outro aspecto importante de constituição da escrita literária. Vamos chamá-la assim, doravante. Que, embora não seja uma distinção absoluta, é relevante o suficiente para ser levada em consideração. O impulso que nos leva a fazer literatura não é, pelo menos em princípio, solicitado, profissionalizado ou enquadrado cultural ou socialmente, de modo direto e concreto, com que textos científicos, jornalísticos ou publicitários costumam ser. Ou seja, um cientista, um jornalista, um publicitário não escreve de graça. Escritores, poetas, costumam fazer isso, né? Escrevem de graça. É uma diferença notável. A distinção não é absoluta, porque, obviamente, há romancistas e poetas que escrevem eventualmente sob encomenda, é claro. De qualquer forma, essa é a exceção, não a regra, e só costuma acontecer com um artista já estabelecido. Quer dizer, é pouco provável que um jovem escritor de 17, 18 anos receba uma encomenda significativa para escrever, sem que ele tenha já comprovado por conta própria e gratuitamente que é capaz de fazer isso. Fiquemos com a regra. O escritor literário define-se tipicamente como aquele que escreve com liberdade, por sua conta e risco, sobre o que bem entende, sem prazo ou limite de extensão, e o produto do seu trabalho não costuma ter uma utilidade prévia e claramente estabelecida. Podemos afirmar que, se essa não é a regra universal e permanente, parece definir, sem dúvidas, o impulso do primeiro texto literário. A escolha existencial que, levada ao seu extremo, acabará por deixar marcas para o resto da vida.
Em suma, um trabalho solitário, não solicitado, realizado com objetivos difusos. Na verdade, o escritor iniciante ainda não sabe bem o que ele quer escrever. Às vezes, talvez na maior parte dos casos, passará a vida inteira sob esse clima de incerteza. E muitas vezes, talvez quase sempre, ele não sabe nem mesmo o que escreveu. Os sentidos vão lhe escapando no momento mesmo que ele escreve. E é possível que, anos depois, ao reler o seu trabalho, se surpreenda no bom e mau sentido com aquele autor agora estranho, com seu olhar, com sua intenção secreta, seu ritmo, suas carências, seus achados. Nas entrevistas, às vezes, os escritores parecem muito seguros do que eles fizeram, mas eles são muito mentirosos, eles mentem, né? Eles não sabem bem como é que o livro saiu, eles passam um ano e meio escrevendo um romance, e depois eles têm que inventar uma teoria quando fazem umas perguntas sobre como é que foi a construção do personagem, a estrutura, etc. Mas se eles fossem realmente sinceros, eles diriam que não sei bem como é que funciona. Mas esse detalhe, um trabalho que por princípio é fruto exclusivo de uma determinação da vontade pessoal livremente assumido, esteja na raiz do que podemos especular em torno da ética da prosa. Afinal, o que entra em jogo na rede de um sistema de valores éticos quando entramos no jogo da literatura? Antes de tentar achar uma resposta, vamos delimitar um pouco mais o foco dessa conversa, considerando na escrita literária a natureza da relação da linguagem do escritor com seu objeto, se ele é um prosador ou se ele é um poeta. Há diferença? Eu penso que sim, que há uma diferença, uma distinção importante. É só uma breve separação de águas, mas que vai servir, que vai nos servir nesse momento. Eu tenho por mim que há uma distinção estrutural bastante importante no que se chama prosa, né? Normalmente prosa, do que se chama poesia, nos seus sentidos limítrofes. O que é o muito prosaico e o muito poético. E, claro, seria uma bobagem estabelecer isso aí como uma coisa estanque, uma cerca intransponível, porque há prosas poéticas, a prosa normalmente, ela frequentemente é encharcada de poesia, ou a poesia entra ou transparece em momentos, e há muita poesia prosaica que se apropria dos métodos da prosa, etc. Mas eu faço uma distinção importante que são como modos de apropriação da linguagem. Retomemos o tema que aventamos há pouco, a morte. O poeta e o romancista se aproximam desse tema da mesma forma? Eu acredito que não. Aliás, penso que o modo como o escritor se aproxima do tema determina o gênero do seu texto. Na verdade, determina a natureza do escritor. Por exemplo, se ele é um poeta ou se ele é um prosador. Não entendo que essa seja uma questão meramente composicional, o que facilitaria tudo. Há romances escritos em versos e poemas escritos linearmente em prosa. E, portanto, definir a composição formal não nos ajuda muito aqui. Quer dizer, esse era o beco sem saída dos chamados formalistas russos na virada do século XX, no projeto de formular uma ciência da literatura. Eles conseguiram ir muito longe na análise da poesia, analisando todos os aspectos formais da composição poética, mas encontraram um mundo absolutamente difuso e difícil de trabalhar, que é a prosa. Aquele arsenal que dava conta da composição poética não conseguia dar conta da composição prosaica. Né? E, de certa forma, criou também uma cultura da poetização da prosa. Né? Em vários momentos da história, a prosa se contamina poeticamente. O ponto que realmente faz diferença é o modo como o escritor se posiciona diante do seu objeto quanto à pressuposição de verdade. Voltando a esse breve princípio. Mas não se trata mais de pressuposição de verdade quanto à natureza do objeto, o que é bastante nítido para o cientista, por exemplo. A pressuposição da verdade aqui se relaciona ao grau de sinceridade implícita do escritor. Nesse sentido, o que a poesia diz é exatamente o que o poeta diz. Ele concorda com as palavras que escreve e isso resulta visível em cada sílaba escrita. Há uma inescapável natureza afirmativa nos poemas. A voz intransferível do poeta, direta, sem máscaras ou subterfúgios, está ali. Claro, o poeta não é um cientista e jamais falará da morte com a intenção unívoca absoluta da ciência. O objeto do poema pode ser, e muitíssimas vezes é, difuso, inteiramente subjetivo, pleno de dúvidas do começo ao fim, mas o que sentimos também do começo ao fim é que cada palavra ali é a palavra do poeta. Ele está inteiro nos versos e acreditamos diretamente em cada palavra enunciada.
Por isso que é tão difícil gostar de um poema se nós não gostamos de seus versos, se o que está afirmado ali. Gostar do poema é gostar do poeta, no sentido linguístico da palavra, né? A alma da poesia, na sua máxima intenção poética, raras vezes é cínica e mesmo irônica. A ironia poética é quase sempre uma ironia filosófica e tende à universalidade, não ao específico, à determinação explícita. Não há distância visível entre o poeta e sua palavra. Ele se coloca integralmente nela e essa é a chave do seu fascínio. O leitor do poema acredita no que o poeta diz. É exatamente nesse território comum, quando acontece, que a poesia se faz. Historicamente, há sempre uma relação entre a voz poética e a voz mística, a voz sagrada. O próprio texto religioso é sempre carregado de poesia, de intenção poética. Há uma univocidade, uma tentativa de univocidade, sempre cercando a sinceridade absoluta do verso, né? A ideia da sinceridade do poeta como a voz profundamente sincera. Já o romancista, por profissão de fé, jamais se coloca integralmente na palavra que escreve. A gente tem que lembrar também que, do ponto de vista literário, a prosa vem depois, né? A prosa, historicamente, ela é sempre um processo posterior à origem da poesia. Quer dizer, todos a documentação que se tem, à medida que a literatura foi se constituindo como um corpus, como nós entendemos hoje, a poesia sempre veio antes, né? A prosa, já o romance de profissão de fé, jamais se coloca integralmente na palavra que escreve. A sua pressuposição de verdade sofre uma refração fundamental para o princípio. O seu objeto nunca são as coisas tomadas em si, sobre as quais ele teria algo sincero a dizer à maneira do poeta. O seu objeto são, antes, pessoas que pensam sobre as coisas. E mesmo nos casos em que fala de si mesmo, que é muito frequente, o prosador mantém um pé firme de distância de sua própria imagem. É a condição sine qua non para que ele não resvale para a poesia ou para o confessionário pessoal, que já é outra coisa. Entendo que nesta distância está a essência da prosa. Detalhe importante, eu me refiro a limites dominantes do espectro sempre fluido dos gêneros literários, né? A prosa vê-se frequentemente mergulhada em intencionalidades poéticas. E a poesia costuma se contaminar do espírito da prosa. Isso é frequente. Se pensar no Drummond, por exemplo, era um poeta bastante prosaico. Manuel Bandeira, o modernismo em geral, a modernidade fundiu muito os dois gêneros, né? Pode-se dizer mesmo que na história da literatura há momentos predominantemente prosaicos e outros poéticos, que Bakhtin chamava de forças centrípedas e centrífugas do discurso literário. Períodos históricos que são mais profundamente romanescos, funcionam com a lógica da prosa, e períodos históricos que são predominantemente poéticos, funcionam com a lógica da poesia. Quer dizer, né, numa história da literatura comparada através dos tempos, se pode ver períodos que são prosaicos e poéticos, né? Isso posto, estreito mais uma vez o foco da minha conversa, fechando na figura do prosador, que afinal coincide comigo. Em minha defesa, digo que a vantagem dessa escolha está no fato de eu falar com experiência e conhecimento de causa. O defeito é que o leitor deve se manter atento, talvez isso seja um álibi e tudo se resuma a um discurso em causa própria. Então, fiquem atentos. Avanço de mim mesmo em direção à ética e não ao contrário. Mas talvez isso seja inevitável, ou por outra seja o único modo de pensar eticamente. Voltando à literatura, de fato acredito que para o poeta a questão ética talvez tenha um peso especialmente diferenciado em função da pressuposição de verdade de sua voz literária. Talvez, não saberei dizer com certeza. Assim, vou tentar ir direto ao fenômeno, ao graal da suposta coisa em si. Como sou um escritor de temperamento visual, parece que só escrevo o que vejo, vou tentar criar uma imagem como ponto de partida. O prosador está diante da página em branco e vai escrever seu primeiro texto por sua conta e risco. Ninguém pediu isso a ele. Ele pode ter 15 anos ou 40 anos nesse momento, não importa. O que ele vai escrever, contar uma história, descrever uma sensação, criar uma imagem, não tem um objetivo muito claro. A motivação pode variar enormemente. Ele acabou de ler um livro que o tocou profundamente e sentiu vontade de escrever algo semelhante. Ele sente uma revolta grande contra o mundo, ou contra a família, ou contra a sua cidade, e resolve escrever sobre isso.
Ele está deprimido. Imagina que se escrever sobre isso vai se sentir melhor. Talvez ele seja já um leitor maduro e agora sinta que é o momento de ele mesmo escrever. As possibilidades são infinitas. Se o leitor já sentiu esse impulso, e é bem possível que sim, ponha-se no lugar com sua própria história. O que ele tem na cabeça antes da primeira palavra escrita é um caos de memória e desejo. Ideias e imagens estão ainda informes na gramática mental que se organiza no ar a partir da oralidade, em fragmentos desconexos ou ligados apenas por fios frágeis. Na vida real, à solta, a linguagem nos leva em meio a um gigantesco espectro de andaimes e ruínas de sentido que vão se costurando e se desfazendo ao sabor do instante presente. Escrita a primeira palavra, a segunda, a terceira, inicia-se o processo irreversível de deslocamento. Volta à primeira imagem. O escritor é arrancado de si mesmo em direção a um mundo estranho, delimitado por uma escrita que, para fazer sentido, não pode jamais recorrer às muletas fluidas que mantemos na cabeça para uso próprio. A linguagem escrita, a sua gramática de pedra, assume o comando do escritor. Dito dessa forma, pode parecer que se trata de uma espécie de magia. O escritor fecha os olhos, entrega-se à inspiração e as palavras lhe brotam dos dedos como se caídas do céu da arte. É o imaginário da revelação, que tem uma certa mística na área das artes. Mas para que isso seja verdadeiro, seria preciso que o mundo dos significados estivesse inteiro fora de mim, sendo eu apenas um mensageiro. Não consigo ver as coisas assim, embora às vezes eu tenha a sensação, o leitor se escreve já deve ter sentido o mesmo, de que, de fato, os sentidos surgem do nada. Mas não me iludo, é só a impressão. O que eu escrevo naquela página em branco não será jamais cópia fiel do mundo como pretendia a cartografia de Borges. Não será também jamais cópia fiel do que pretendo dizer, porque a massa mental do meu desejo é despejada no funil da escrita e ali esta massa revela-se esquálida, magra de conexões, sentidos e concordâncias que imediatamente sugerem outras conexões, sentidos e concordâncias. Estou, de fato, criando uma nova realidade antes inexistente. Às vezes um pequeno monstro, às vezes algo familiar. Sinto que naquelas primeiras frases se mantém, sem dúvida, um parentesco com o mundo, a situação, o objeto que eu quis retratar. E também sinto que permanece uma ligação visível com o que estava na minha cabeça antes da primeira palavra escrita. Mas não é mais nem uma coisa, nem outra. Entramos num território estrangeiro. Para se entender com alguma nitidez a natureza estrangeira da prosa, vamos puxar pelo paradoxo e refletir sobre os gêneros que giram justamente em torno da autorrepresentação, o escritor que fala de si mesmo. Há pouco tempo entrou em circulação acadêmica no Brasil o termo autoficção, criado por Sérgio Dobrovsky nos anos 1970, para designar uma obra ficcional que toma como objeto o próprio autor e fatos reais de sua vida. Os anos 1970 foram especialmente pródigos via França na criação de uma rica terminologia litero-gramatical para a definição de fenômenos literários, seguindo os estudos que recolocavam em pauta os princípios teóricos do chamado formalismo russo, um movimento crítico que revolucionou os estudos da linguagem literária no início do século XX. Neste embalo, a academia se encarregou de classificar o conceito de Dobrovsky como um capítulo importante da teoria literária, e daí, tornando-se uma espécie de moda, a chamada autoficção passou também a ser objeto de anátema, pelo menos no Brasil. Muitos críticos passaram a ver nela um reflexo perverso da decadência moral via narcisismo sem freios dos nossos tempos. Considero essa crítica moral uma bobagem. As raízes do que se chama autoficção já estão lá nos diálogos de Platão, cruzam por Santo Agostinho, aparecem no Japão com Sei Shonagon e o Livro do Travesseiro, amadurecem nos ensaios de Montaigne e chegam praticamente à alma de todo o romance moderno. Do ponto de vista da produção de sentido, o aspecto meramente gramatical da presença ou não do próprio autor não tem relevância notável. Assim como o narrador usar a primeira ou a terceira pessoa gramatical, não são essenciais para definir a natureza do texto, embora a escolha tenha consequências composicionais importantes. Para o que aqui nos interessa, o território estrangeiro da prosa, o que é preciso averiguar é o grau de pressuposição de verdade que o autor assume e em que medida essa pressuposição é relevante para determinar o gênero do que se lê.
e a relação do leitor com o texto, porque afinal é o leitor que dará sentido final ao texto. Já no primeiro momento, vamos colocar em um capítulo separado a autobiografia, assim declarada pelo autor, ou a biografia, porque num caso ou no outro, sob a perspectiva da pressuposição de verdade, o que muda será apenas o objeto do texto, ou mesmo eu mesmo ou outra pessoa. Em ambos, há um contrato com o leitor determinando que a verdade factual é o imperativo inegociável do texto. Exemplo, numa obra que se apresenta como autobiografia, eu não posso começar informando ao leitor que nasci no ano X se eu nasci de fato no ano Y. Eu posso interpretar como eu quiser esses fatos, mas os dados concretos, data, lugar, o que aconteceu, não podem estar errados. Se por alguma razão eu não disponho da informação exata, tenho de deixar isso claro para o leitor. Nesse sentido, o fato de eu falar de mim mesmo ou de outra pessoa não modifica a natureza do contrato com o leitor, embora, é óbvio, a escolha do ponto de vista tenha consequências estilísticas, retóricas e composicionais importantes. Por exemplo, eu dou um exemplo bem prático quando eu li uma biografia do Paulo Coelho, do Fernando Moraes, que é um ótimo biógrafo. Ele, no momento, ele diz que José Alencar é um parente do Paulo Coelho. Paulo Coelho é um descendente por um dos ramos da família do José Alencar. E ele diz assim, José Alencar, que depois jamais poderia imaginar que a Academia Brasileira de Letras, que ele ajudou a fundar, teria também como membro o Paulo Coelho. Ora, a Academia foi criada 10 anos depois que o José Alencar morreu, 10 ou 15 anos. Então é um erro factual. Um erro do biógrafo. E eu dizia, num caso desse, o biógrafo é a primeira pessoa a... Eu lembro que eu escrevi um texto, biografia e autobiografia, e eu citei esse caso. E o próprio Fernando Moraes me mandou um e-mail dizendo que a segunda edição já seria corrigido o erro. Realmente ele errou, porque na verdade o Alencar, que era fundador, era um sobrinho do José Alencar e não o próprio. Então, há uma pressuposição de verdade de que ele não abre mão. Se há um erro factual, ele vai lá e corrige. Aquilo é um fato que você não pode negar. Eu escrevi um romance chamado A Suavidade do Vento, que se passa em 1970, no início dos anos 70, no oeste do Paraná. E numa das cenas tem um salão de snooker, um bar, e o narrador diz que tem uma televisão cheia de fantasmas lá, pendurada no teto, e eles estão jogando... general, sinuca e tal. E aí um leitor muito ansioso da realidade me escreveu uma carta dizendo em 1970 não havia nem TV, nem com fantasmas. Ele só entrou nos anos 80 e tantos naquela região. Então é um erro factual. Acontece que o meu livro é uma ficção. Eu peguei, a cidade não tem nome, eu peguei o clima assim, no período daquele oeste como uma espécie de farveste, uma região que estava se fazendo, a época de Itaipu, etc. Quem leu A Suavidade do Vento, é uma história, inclusive, ela é uma parábola, parece assim, o autor largando os personagens de um ônibus, ou seja, eu não tinha nenhum compromisso factual. E aquela televisão cheia de fantasmas, pendurada num teto de um jogo de sinuca, de um bar decadente, me pareceu a imagem perfeita para os anos 70, que de fato a televisão estava chegando, né? Começava a chegar em vários pontos. Então, no caso, eu não modifiquei. Quem for ler lá A Suavidade do Vento, tem esse erro factual na televisão no oeste do Paraná em 1970, quando não havia ainda a televisão, só depois que veio, né? Então, são duas perspectivas diferentes. Não tem nenhum problema para o leitor esse fato, porque a lógica interna da Suavidade do Vento não conta com essa pressuposição de verdade, não é relevante. Ela está em outro lugar, né, em outro tópico. Bom, qualquer outro texto sobre mim mesmo que não assuma esse princípio como imperativo regulador do que estou escrevendo, entra no território da ficção com todos os seus direitos exclusivos. Isto é, do ponto de vista do gênero literário, um livro pode ser, aspas, baseado em fatos reais, mas não rigorosamente ou contratualmente ancorado neles. Já o coloca no território de ficção. Já se propõe com o que podemos chamar de representação de hipóteses de existência. Para o cinema, apesar da extraordinária nitidez da representação fotográfica, ou paradoxalmente justo por ela, toda cinebiografia já se apresenta como hipótese.
A chamada pressuposição de verdade no cinema só é mesmo realizável nos documentários estritos, quando todo recurso ficcional ou zona cinzenta de representação é objetivamente deixado de lado. Quer dizer, o documentário é uma coisa diferente, tem um tipo de pressuposição de verdade. Agora, a ficcionalização de uma vida, a vida do Einstein, daqueles seriados que pegam personagens, etc., claro que entra no estatuto da ficção baseado em fatos reais, mas a ficção é que dá a lógica interna do filme. Né? É bom lembrar que a classificação dos fatos do mundo se realiza sempre a posteriori, dependendo dos pressupostos com que eu os organizo. Isto é, os gêneros literários não foram criados pelos deuses, mas pela própria prática do Homo Scribens. Assim que começamos a escrever, o mundo imediatamente começa a se classificar com uma minudência impensável no jogo da oralidade e da memória. A classificação didática que faço aqui não pode elidir o fato de que as distinções da vida real são sempre mais quantitativas do que qualitativas. Há um leque imenso de possibilidades entre um livro baseado pesadamente em fatos pessoais, mas sem assumir a pressuposição de verdade das verdadeiras biografias, e um livro que apenas lança a mão de um, dois ou três episódios da vida real do autor. Do ponto de vista que assumo aqui, ambos são ficções, porque a estrita veracidade ou não dos fatos apresentados não tem relevância para o sentido que se extraia dos livros. Eles são romances, hipóteses de existência. Eles não fazem da veracidade a sua pedra de toque. Não é desta fonte que eles extraem seu sentido. Já na biografia ou autobiografia, o princípio de veracidade factual é o eixo regulador de sentido. Sem ele, perdem completamente sua razão de ser. É certo que o biógrafo pode mentir, mas a mentira, é claro, apresenta-se como verdade, coloca-se no território da verdade e apenas nela que pretende significar. A ficção jamais tem essa pretensão factual. Ela se move reflexivamente em outra esfera. Pode-se acusar um ficcionista de tudo, exceto de ele ser um mentiroso. O território estrangeiro da prosa é o embrião da sua ética. A escrita da ficção nunca é uma tradução literal de um quadro de valores previamente estabelecido que ali, na reapresentação existencial que a ficção realiza, encontra e define sua forma física, aspas, né? Antes apenas, mas já completa seu estado anterior, mental. Sem o compromisso de pressuposição factual da verdade, o prosador de ficção, no momento em que escreve, não é um cientista, não é um historiador, não é um sociólogo, não é um religioso, não é um político, não é um publicitário, embora seus personagens, seus objetos de representação possam sê-los. O escritor desembarca de si mesmo, descola-se da tranquila convicção íntima de sua própria palavra, afasta-se do aqui e agora inarredáveis da própria existência, e pelo funil da escrita, a rígida gramática que se inscreve desbravadora no papel em branco, aprendida na infância a duras penas de um mundo cultural de referências marcadamente alheias, passa a desenhar uma existência hipotética, dupla, que mesmo na mais despretensiosa e curta narrativa, já afirma seu desejo de concorrência ao espelho do chamado mundo real. Quando escrevemos, inverte-se a equação. O mundo real é que é vago, esfumaçado, volúvel e volátil, quase que um incompreensível teatro de sombras. E, em meio à neblina real, a escrita vai assomando e se tornando solidamente presente, compacta, concreta, de limites precisos, claros e nítidos, com começo, meio e fim, com uma determinação e uma síntese absolutamente inalcançáveis para o real. A ética da prosa nasce do que podemos chamar do princípio de observação, de toda a obra ficcional e da distância que ele exige. Já vimos que se o poeta fala com a marcada autoridade de suas próprias palavras, e é exatamente isso que queremos ouvir quando lemos um poema, o prosador desloca de si mesmo a autoridade da fala no exato momento em que se propõe falar, mesmo que seu objeto seja ele mesmo. Conscientemente ou não, ele precisa instituir um narrador, criar um ponto de vista distinto, com todas as consequências temporais, geográficas, culturais e morais que isso representa, a partir do qual aquele simulacro de realidade vai se erguer para fazer frente à própria realidade. A instituição de um narrador, que é o fundamento da prosa, significa a criação de uma linguagem paralela, que apenas parcialmente é a voz do escritor. Se for totalmente a voz dele, estaremos diante de um cientista, de um poeta,
de um ensaísta, mas não de um ficcionista. Num belo estudo sobre Pascal e o triunfo do mal, Eric Auerbach considera que o paradoxo segundo o qual o homem pode cometer injustiça, mas nunca sofrê-la, porque tudo que nos acontece seria expressão de Deus, portanto justo, é valioso como hipótese de trabalho ética. E prossegue: pelo menos em sua fase inicial, a ética só pode ser individual, isto é, uma questão entre mim e minha consciência. Pois bem, eu vejo nesse princípio elementar ético a essência do gesto poético. Entre mim e minha consciência, faz-se a poesia, que em última instância, mesmo num único verso, é a instauração de uma cosmogonia ética. Tanto maior será o poeta, quanto mais sua voz única, pessoal, fizer ressoar uma voz coletiva impressentida. Não por acaso, o gesto poético puro mantém sempre um toque filosófico, enigmático e oracular. A minha consciência, entre aspas, entretanto, é insuficiente para dar forma à prosa de ficção. Apenas com ela não vou muito longe como prosador. Eu preciso de um narrador que viva fora de mim. E com esse narrador virá sempre um pacote completo de linguagem e valores alheios com os quais eu tenho de lidar. Na prosa de ficção, os estranhos nunca serão apenas objetos do meu olhar. Eu tenho, de alguma medida significativa, respeitar a autonomia dos outros, dar a eles a palavra, ouvi-los. Além do mais, a reapresentação do mundo que está na alma da ficção, o seu espírito de concorrência com a realidade, quase como um projeto de reengenharia geográfica e temporal do quarto, da casa, da vila, da metrópole, do país, do mundo, obriga-me a um pacto realista, inescapável, o ponto em comum com o olhar do outro, a escravidão da simulação fotográfica que estará presente mesmo na mais fantástica e inverossímil narrativa. Isso tem consequências éticas. Eu não posso fugir do meu aqui e agora. Há limites para o meu voo, porque na prosa tudo me puxa para o chão comum. Chego assim, vamos ver se eu sou bom de previsão. Não, deu certo. Chego assim ao final desse quebra-cabeças. Minha hipótese é que a ética da ficção é necessariamente uma ética fundada estritamente sobre minha relação com os outros, sobre a escuta que será a medida inescapável do que eu escrevo, mesmo que o meu objeto seja eu mesmo. A prosa de ficção é um modo original de apreensão e reconhecimento da vida e do mundo, distinto da filosofia, da ciência, da poesia e da fé, e não apenas um capítulo das técnicas narrativas ou um item de um quadro clássico e congelado de gêneros literários. A vida e a força da prosa de ficção, bastante variáveis ao longo dos séculos, dependem, entretanto, de determinações históricas bastante precisas. A intensidade da vida e da cultura urbanas, o impulso globalizante e o espírito de tradução, a presença ativa da escrita, a relativa liberdade de discursos contrastantes, o choque e a influência de linguagens distintas, diferentes, o peso e a valorização das diferenças sociais e suas linguagens específicas, e principalmente o princípio da condição humana inacabada, perpetuamente por se fazer. Eis aqui outra fundação incontornável da prosa de ficção: o conceito desse ser inacabado, a condição humana que estará sempre por se fazer, representa o pressuposto laico indispensável à vitalidade da prosa de ficção. O homem não está pronto. Pensar na condição humana como algo essencialmente inacabado e irresolvido já é, por si mesmo, um fundamento ético. E esse vem sendo, através dos tempos, o território por excelência da prosa de ficção. Então é isso. Muito obrigado. Agora vamos conversar. Né? Fazia muito tempo, mas muitos anos, que eu não me via tão professoral assim. Vocês iam desconto, agora vou tentar quebrar o... a questão da leitura do texto. Boa noite. Boa noite, Cristian. Boa noite a todos. Senta ali, Cristian. E eu tenho que começar com uma observação. Há mais ou menos uns 25 anos que eu não me sentia nessa posição de ouvir o Cristão falar como professor. O que de fato aconteceu a todo esse tempo, a não mais do que 200 metros daqui, com a diferença de que no final das aulas não subia num palco para conversar com ele, assim, de igual para igual.
que vai acontecer agora. É, obrigado, Cristóvão, pelas reflexões aí sobre a ficção de um autor experimentado, como você é, e alguém que vem pensando a ficção desde os tempos em que me dava aula, né? Eu queria iniciar com o nosso papo com algumas poucas perguntas, espero que as de vocês comecem a chegar aqui nos papeizinhos que estão circulando por aí. E a primeira delas, retomando o finalzinho, não exatamente o finalzinho, mas a última página do seu texto, em que você levantava essa questão do pacto realista inescapável, né, na prosa de ficção. Estou lendo aqui: o ponto em comum com o olhar do outro, a escravidão da simulação fotográfica que estará presente mesmo na mais fantástica e inverossímil narrativa. E você prosseguia ali dizendo: isso tem consequências éticas. Eu não posso fugir do meu aqui e agora. Esse evento se dá em torno aqui de uma ideia de lugar de escuta, né? Quando a ideia que tem circulado com muito mais frequência por aí é de lugar de fala. Uhum. Né? Eu queria entender por que você tem esse inescapável aqui agora, você tem limites para o seu voo, digamos, como ficcionista. Isso tem a ver com só falar de um determinado lugar que você conhece muito bem? Isso tem a ver com a ideia de um lugar de fala? É uma questão que eu acho que está na raiz da distinção, como nasceu a prosa no seio da poesia, digamos assim. A natureza prosaica, por que que eu coloco a palavra realismo ali? Eu estava puxando para tentar entender por que a prosa ela é historicamente, predominantemente realista. Eu sei que a palavra realismo é muito complexa, é muito complicada, ela tem um milhão de definições e conceitos ao longo do tempo. Mas eu faço uma distinção de origem, que é bakhtiniana. Normalmente se traduzia, se entendia o romance como gênero literário estabelecido, como uma espécie de evolução da epopeia dos épicos. Pegar a Odisseia, a Ilíada, então aquilo foi se evoluindo e acabou virando o romance moderno. O romance como uma expressão épica da modernidade, né? E o Bakhtin diz justamente o contrário, ele começa a chamar atenção para outro aspecto. Por exemplo, ele contrapõe, ele coloca a origem do romance num formato, num gênero, por exemplo, como dos diálogos de Platão, que são textos filosóficos. E ele dá alguns tópicos, por que que o romance está muito mais próximo do Platão do que de Homero. Né? A poesia nasce como, ela tem essa ideia de representação mística de vozes coletivas, do coro, da descrição do mundo, da criação do mundo, da Bíblia, as formas de digamos assim, de você definir, e como um lugar de fala absoluta. Quer dizer, você ouve a ligação, inclusive, com a música. Diante da música, você se cala, você apenas ouve. Né? Não é o... E o diálogo de Platão tem uma série de pressuposições estruturais na composição de um diálogo filosófico clássico na Grécia Antiga, que lembra o romance, que lembra a constituição inicial do romance. Primeiro, a ideia de um homem inacabado. Enquanto que na épica, tudo já está pronto e acabado, você apenas canta o que aconteceu. Não há ou na tragédia, né, na forma teatral, nas formas trágicas, o mundo já está pronto e acabado, você apenas revive. Né? O espaço da criação, o espaço do indivíduo, ele ainda não existe. O pressuposto do diálogo filosófico é o seguinte: não sabemos o que é o homem, temos que descobrir o que ele é. Ele é um ser inacabado. Começa por aí, você já não tem isso aí. Segundo, você não fala de um passado mítico, o teu espaço, a tua geografia no diálogo filosófico não é um passado mítico antigo, não é o mundo do céu, o inferno, o mundo dos deuses, é o aqui e agora no sentido mais prosaico e chão da palavra. Você abre um diário do Platão, o Sócrates está vindo da praça, da ágora, encontra com alguém que veio de um sacrifício, a Esculápio, e aí eles começam a conversar. Ou seja, o tempo presente entra pela primeira vez na literatura. Ele não era um objeto da literatura. Até o épico, o trágico, o tempo presente não entrava. Né? O mundo já estava acabado, pronto, você só podia repeti-lo. Outro aspecto. No diálogo filosófico, as opiniões são contrastantes, as pessoas não pensam do mesmo modo.
Eles têm, um diz uma coisa, o outro diz outra, e daí eles vão chegar a alguma conclusão. Ou seja, embrionariamente, você tem uma estrutura romanesca. Se você começar a ler um diálogo para casa, pegue um diálogo do Platão e comece a ler, o início da Ilíada, e veja o que parece mais um romance. Se é o Sócrates conversando com os amigos dele, ou se é o canto da viagem da Odisseia, da Ilíada. Então, nesse sentido, há uma certa pressuposição para que aquele discurso prosaico comece a surgir. Primeiro, a vida urbana, a laicização do conhecimento. Você tem a liberdade de imaginar deuses diferentes, uma ordem do mundo diferente. O processo de urbanização, de centralização na cidade e com as consequências econômicas e sociais da vida das pessoas, a criação da noção do indivíduo, dos direitos do indivíduo, tudo isso nasce na polis grega ou do Império Romano. A Roma, você lê o Satiricon do Petrônio de Roma, que é praticamente a era de Cristo, começo, pouco depois. Parece que você está lendo um romance moderno. Ele vai lá num banquete, encontra o narrador, começa a contar sobre, fazer fuxico sobre as pessoas, etc. É extremamente moderno. Não é que ele estivesse antecipando formas, é porque a vida romana era uma vida propícia à prosa, ao mundo da prosa, né? ao tipo da prosa. Então aqui isso desaparece depois, à medida da decadência do Império Romano, começa a surgir a Idade Média, a centralização do cristianismo, a prosa vai começar a perder terreno muito fortemente. Quer dizer, os discursos poéticos, centralizadores, vão tomar corpo, né? vão ter um renascimento. Ou seja, a literatura não se dirige necessariamente para algum lugar, não é uma teleologia, né? Ele é um fruto de acasos históricos de Então era isso, mas eu perdi o comecinho da pergunta. Mas apesar dessa diversidade de vozes que tomava conta embrionariamente nesses diálogos... Aí eu digo assim... Você tinha um substrato, digamos, de universalidade. Agora eu recuperei o que você estava querendo falar, a questão do realismo. Que essa era uma coisa que me quebrava a cabeça, porque no momento que você trata do aqui e agora, em que isso passa a ser relevante, que você trata de um homem inacabado, que você trata de opiniões contrastantes sobre o mundo... isso aí começa a ser um tópico relevante do universo da escrita, da organização pela escrita, o real começa a ter, a referência da realidade começa a ser mais inescapável. Ou seja, você, no mundo épico, poético, você pode trabalhar com a fantasia, é a sua própria linguagem. Você quer a realidade é uma realidade paralela no sentido quase que absoluto. Mas, na prosa, você começa a puxar por uma reapresentação do real imediato em torno. E aí você começa a criar formas de representação da realidade. Eu me lembro do Auerbach, aquele do Mimesis dele, que é uma obra fantástica, e que ele vai mostrando desde a Bíblia até o século XX as formas de representação da realidade em cada época. E como na prosa, nos momentos mais prosaicos da história, o realismo ganha uma força extraordinária, né? A representação, porque o que você quer dizer é o instante presente, o aqui e agora, as pessoas concretas, o indivíduo passa a ter importância, né? As questões pessoais passam a ser relevantes, elas não existiam antes. Mas o que aconteceu mais recentemente... com essa extrema individualização das experiências relatadas no que se apresenta muitas vezes como prosa de ficção. Seguindo o teu raciocínio, que está havendo, então, com essa reivindicação tão forte de lugares individuais, específicos de fala, é uma extrema poetização da prosa, é o que está acontecendo recentemente? Eu acho que historicamente a gente tem que pensar no mundo e pensar um pouco no Brasil, né? Eu tenho uma teoria sobre a questão da teoria. Teoria é um pouco de boteco. Eu não sou professor exatamente dessa área de literatura. Se você pensar a literatura brasileira, por exemplo, ficar no caso do Brasil, dos grandes clássicos do século XX, ela mais ou menos se encerra, o grande movimento dos grandes escritores, dos prosadores, ali que vem o Machado, que morreu em 1908, depois o Lima Barreto, daí entra os anos 30,
o Graciliano, o Zé Lins do Rego, depois Jorge Amado, o Guimarães Rosa, o Érico Veríssimo, todos esses grandes nomes, eles mais ou menos é o movimento que se encerra ali em torno dos anos 70, o movimento de virada. Né? E é também um movimento extremamente prosaico, quer dizer, é um império da prosa realista no Brasil, ela vai ali até os anos 70. Nos anos 70 houve uma série de fatos ali, na virada dos 60 para 70, a ditadura militar, o crescimento da universidade brasileira, que passou a ser o refúgio do escritor, né? Ao contrário dos escritores, até os anos 60, 70, o refúgio era o jornal, ou o Itamaraty, eram funcionários públicos ou jornalistas. Nos anos 70, a universidade começa a se apropriar do discurso literário brasileiro, naturalmente, quer dizer, há uma especialização nisso aí, e foi um momento também de grande poetização do mundo. O movimento de contracultura, ele é um movimento de raiz irracionalista, de certa forma, de valores subjetivos totais, é uma volta para o Oriente. Se você pegar todos os sinais que fez a implosão dos anos 60, o É Proibido Proibir, do maio de 68, quer dizer, nós temos as consequências. O mundo hoje está vivendo o triunfo dos anos 60, de certa forma. Todas aquelas bandeiras, elas triunfaram. E era um movimento extremamente poético, no sentido de que eu posso escrever o que eu quiser, aquele compromisso com o real, aquela arquitetura clássica, da narrativa clássica, ela meio que se esfarelou. Tanto que, dos anos 70 em diante, você acaba... Talvez o último escritor ainda representante desses clássicos foi o João Baldo Ribeiro, com Viva o Povo Brasileiro. E se você pegar os escritores típicos, né, que vieram depois ali daquela geração intermediária, claro, você tem o Dalto Trevisan e o Rubem Fonseca, mas eles são ainda, digamos, clássicos da grande escola do século XX, né, daquele tempo, né, no conjunto de obra. Sobreviventes, né, com uma vitalidade extraordinária. Né, aí você pega os autores ali nos anos... Típicos, assim, João Gilberto Noll, Caio Fernando Abreu, são todos poetas. Quer dizer, é uma prosa extremamente poética. É uma centralização... A representação da realidade concreta, do aqui e agora, vai se esfarelando neles. Sempre passa por uma visão pessoal e poetizada. A prosa brasileira meio que ela foi sumindo ali. Ela não, no sentido, eu não estou fazendo aqui um juízo de valor, eu estou falando questão de gênero mesmo, como estrutura genérica de estruturação de texto literário, ela desaparece. Vai reaparecer na virada do século XXI, 2000 para frente, por várias razões ali que tiveram. Primeiro, uma nova geração, o advento da internet, o aumento da população, da circulação de informação, a globalização de referências. Note que, por exemplo, que até os anos 70 só se escrevia sobre o Brasil. Lembrem de algum autor clássico brasileiro do século XX que escreveu um romance que se passa em Paris ou não existe. O assunto era o Brasil. Tudo era Rio de Janeiro, era o Nordeste, era o Rio Grande do Sul, era o Brasil era o grande tema. Ninguém saía daqui. O Érico Veríssimo escreveu alguma coisa, ele teve uma experiência internacional, morou em Nova York, mas não era, era exceção. Absoluta. O Antônio Calado também foi aquela virada já ali no final dos anos 70, mas não é a marca. Com a internet houve uma internacionalização, uma globalização muito rápida de informações, de uma série de fatores assim que puseram a literatura brasileira no mundo, de certa forma, houve um trânsito maior. Uma nova geração, já sem a memória dos anos 60 e 70, aquela polarização política que marcou muito fortemente, né, a minha geração. Isso aí foi uma mudança significativa. E hoje não, hoje está tendo um renascimento, nas novas gerações, um renascimento do romance, um renascimento da prosa, do conto, num sentido diferenciado. Né? Não, eu acho que essa poetização, como movimento, ela ficou ali entre os anos meados dos anos 70 e a virada do século XXI, mas não é mais um padrão dominante, pelo que eu tenho visto. Tem uma pergunta aqui do público, eu vou ler ela e tentar, talvez, matizar um pouquinho. Como se pode dar uma nova realidade aos lirismos ficcionais? Acredito que seja isso. Quer dizer, talvez seja a mesma pergunta de como concatenar a ideia de lirismo, que é tão poética, com o realismo da prosa de ficção, se é que isso é possível.
É, o Brasil tem, bom, nós temos uma tradição de poetas, grandes poetas prosaicos, né? O Drummond, por exemplo. O Drummond foi uma influência muito forte na minha vida de escritor. Até hoje eu estou escrevendo no meio do romance, de repente estou no meio de uma frase e sinto um eco de um verso dele. Ele tinha teve um ouvido, eu considero o maior escritor brasileiro do século XX. Ele tinha um ouvido muito atento para essa voz de oráculo, alguém que parece que faz uma síntese de uma voz brasileira universal, que ao mesmo tempo é universal, né? Isso é muito forte. Isso é muito raro também, né? Não é uma área que eu acompanhe tanto, mas a poesia também foi absorvida muito fortemente pela música, né? A música ela se apropriou da poesia, ela passou, ela foi tanto que o Bob Dylan ganhou o Prêmio Nobel de Literatura, né? Eu achava que um dos grandes méritos da literatura, uma maravilha da literatura, é o silêncio, né? De ler em silêncio, escrever em silêncio. Aí eles dão o Prêmio Nobel para o roqueiro. Claro, sinal dos tempos, mas é uma indicação de como a poesia se apropria, ela foi apropriada pela música, quer dizer, ela imbricou, né? Se bem que eu sou um pouco conservador, eu acho muito difícil se ter uma letra de música que sobreviva. Muita gente consegue isso, pega o Caetano, o Chico, mas a poesia, a letra sem a música perde muito quando é feita para a música, perde muito o sentido da literatura. Mas eu acho que nós estamos entrando numa era, estou puxando a sardinha para o meu lado, prosaica. Eu acho que nós estamos tá vendo assim uma, pela própria descentralização dos cursos, né? A internet, o mundo, o caos do mundo atual, quer dizer, ele favorece esse contraste de linguagens diferentes e a investigação do tempo presente, num sentido de, eu acho que a literatura aí tem um campo maravilhoso. Claro que a nova geração é nova ainda, vai crescer bastante, né? Vai ter literatura é uma arte muito lenta, não é... Não cai do céu, assim. Eu acredito em poetas geniais aos 20, 30 anos, mas romancista é muito difícil, né? É um outro processo. É, a minha ideia, quando eu falei em uma extrema poetização da prosa, uhum, por essa reivindicação de identidades para todo lado, né? entre os próprios autores, uhum, e tal, é que me parece que há um impulso no sentido de dizer a verdade de uma posição, uhum, mesmo quando o sujeito não é um poeta, e sim um prosador. Né? Foi nesse sentido que eu achei que houvesse uma relação com o que se chama de lugar de fala. Discursos... Então, embora você tenha uma diversidade de vozes, você tem uma atitude em relação à prosa... Nós vivemos uma época de discursos muito autoritários. Né? Politicamente, a coisa muito fechada, isso aí passa para a literatura, quer dizer, o tipo de discursos desses fechados. Mas a poetização é uma coisa forte. Eu me lembrei agora, por exemplo, Hilda Ilst, homenageada na Flip, é um caso típico de uma prosa poética, né? Era fundamentalmente uma poetização do real. Caio Fernando Abreu, toda uma geração que está ali. O Noll é um exemplo bem claro para mim, né? De uma prosa toda ela vinculada a um discurso de natureza, de centralização poética, né? de subjetividade poética. A gente tem que fazer, acho que, a última pergunta aqui, se não houver mais nenhuma do público. Eu queria, obviamente, entrar um pouquinho na tua obra. Como leitor, eu percebo que a tua teoria funciona na prática, né? Não é na prática, a teoria é outra. Né? A gente faz uma teoria para justificar o que escreve. Em geral... Primeiro você escreve o livro, depois faz uma teoria para dizer, olha, é assim que funciona. Em geral, nos seus livros, você percebe essa diversidade de vozes, né? Esse descolamento da... de um discurso pessoal, né? Especialmente no romance mais recente, que você levou a um extremo, um procedimento formal, inclusive de passar de uma voz à outra, de primeira a terceira pessoa, se a gente for olhar a coisa no nível gramatical. Mas eu queria falar, nessa última pergunta, sobre o Filho Eterno. Né? Porque, bem no finalzinho do teu texto, você diz assim: a minha hipótese é que a ética da ficção é necessariamente uma ética fundada estritamente sobre minha relação com os outros, sobre a escuta que será a medida inescapável do que eu escrevo, mesmo que o meu objeto seja eu mesmo. E o Filho Eterno, como eu acredito que a maioria das pessoas nessa sala sabem, é um livro que trata da sua relação com seu filho, que tem síndrome de Down, que no livro se chama Felipe. Todas as referências autobiográficas no livro
suas, né, do narrador, né, do tipo os livros que escreveu, datas, acontecimentos, etc., são basicamente verificáveis, né? Então, como é que você trabalhou nesse livro, que é tão particular na sua uhum. bibliografia, esse distanciamento, essa questão que você uhum. coloca no centro da ética da ficção? Todo escritor tem ciúme de seu maior sucesso. Eu não aguento mais falar do Filho Eterno. Olha, tem livros muito melhores que o Filho Eterno. O Professor, A Tirania do Amor, etc. Mas o Filho Eterno realmente ele foi um livro muito especial, assim. Eu levei 20 anos para escrever, né? Quer dizer, o Felipe nasceu em 1980, eu não, nem passar pela minha cabeça escrever sobre uma coisa tão próxima, eu escrevi uma confissão, ia ser uma porcaria, ia ser um negócio assim. Ou seja, só quando isso já não era um problema pessoal, quando eu já estava completamente transformado pelo meu filho e ele transformado por mim, na relação de vida, quando o único problema que a gente tem é ser torcedor do Atlético Paranaense, que aliás está jogando hoje, você vê o meu amor pela literatura. E eu aceitei vir fazer uma palestra, mas é até melhor não saber quanto que está o jogo do Atlético. Então aí comecei a sentir a vontade de escrever sobre esse tema, que era um desafio literário, o tema mais difícil do mundo, se escrever sobre aquilo que todo mundo já começa a chorar antes de pensar, né? Assim, que coisa comovente, coisa mais linda, criança, down, tal. Então você puxa para um sentimentalismo, assim, que é o inimigo da literatura, é uma coisa assim, você cair na preguiça, escorregar, é uma casca de banana literária mortal, como você trabalhar isso literariamente. E eu fui amadurecendo, a primeira ideia era escrever um ensaio pessoal, uma reflexão pessoal, eu vi que não conseguia. Quando eu criei aquele pai em terceira pessoa, aí eu me afastei, mas em duas páginas eu já estava vendo um personagem que não era eu. Então eu sempre digo para o meu leitor, eu não sou aquele monstro ali. Posso ter sido algum dia, mas em alguns momentos, durante alguns segundos mortais. Mas não, era uma composição de... E essa composição foi, de certa forma, eu fui... O processo de escrever literatura para mim é também... digamos assim, um processo de compreensão da realidade. A escrita, para mim, me ajuda a entender as coisas. Eu nunca tenho pronto um livro quando começo a escrever. Escrevi esse Tirania do Amor, eu tinha vagamente uma ideia, mas o processo de escrever vai me dando referência, de repente aquilo vai ficando claro para mim, vai me dando uma direção. Então eu uso sempre essa expressão, eu fui uma pessoa escrita pelos livros que eu escrevi. Eles me escreveram, quer dizer, foi... E aí é uma relação afastada, né? Afastada em que eu faço duas reflexões no livro. Ali a questão do pai e do filho, que é a história de uma fratura moral, né? Eu fiz uma palestra agora em Brasília sobre o Lord Jean, do Conrad, um livro que me marcou, lá que eu li com 16, 17 anos, tempo de Antonina, lá com o Wilson Riwapa. Eu li o Lord Jean e aquilo determinou. Eu disse, eu não vou para a faculdade, eu vou ser piloto da Marinha Mercante. Né? Fui lá para... Eu queria ser piloto igual o Lord Jean, sair... E o Lord Jean é a história de uma fratura moral. E relendo o Lord Jean semana passada, eu vi como esse livro me influenciou, porque é uma estrutura muito parecida. Ele é alguém que teve um momento... Ele tinha um alto orgulho, um grande projeto para si mesmo, de uma grandeza pessoal, de grande honra, de grande, como eu era, um jovem adolescente idealista, romântico dos anos 60, eu queria que a minha vida fosse grandiosa, fosse uma coisa maravilhosa. E isso era o Lord Jean, na primeira viagem de navio, ele tem o navio está com 800 peregrinos que vão para a Meca, está carregando, e bate num recife, ele vai afundar. É de noite, eles não estão vendo direito, e a coisa mais terrível que pode acontecer para um oficial é ele abandonar o navio. E o capitão, ele é o imediato, e o capitão começa a chamar para eles irem pular num barco, e ele quer ficar, mas no último momento ele pula no barco. Mas acontece uma desgraça terrível, ele se salva, mas o navio não afunda, ele é recuperado, ninguém morre no navio. Então, assim, ele passa uma vergonha, ele diz assim... Uma das expressões que ele usa, ele diz assim, que ocasião que eu perdi, eu podia ter ficado no navio, eu seria um herói. Né? E ele abandonou o navio na hora que... E ele quer refazer a vida dele, ele quer ter um outro momento em que ele possa provar, que ele possa... Ele queria ser uma página em branco. Dizer, eu falhei, agora eu vou ser uma página... É um livro belíssimo, assim, mas um livro de 1900. Isso marcou muito, mas eu, quando li, naquela época, para mim era uma história de aventuras.
Eu queria ser o Lordinho. Fui lá para... Realmente fui para a escola de maneira americana, só não aguentei o regime, então saí. Mas era um projeto. Eu tinha assim bem claro na cabeça, eu vou viajar pelo mundo, vou escrever obras-primas olhando para o mar infinito. Assim, é uma maravilha. Né? E não deu certo, claro. Em 1971, regime militar, eu saí lá... corrido lá, não aguentei o regime, mas o sonho estava ali, eu não tinha pensado, depois eu reli a semana passada, semana passada eu reli o livro, com medo assim de dizer, perder, o livro é fantástico, continua fantástico, só que eu percebi outras coisas do livro que eu não tinha, estava no meu inconsciente, de certa forma o Filho Eterno reproduz uma fratura moral, quer dizer, aquele pai de repente, ele tinha tantos sonhos, ele tinha projetos comunitários, era um socialista, ele queria um hippie, ele queria uma vida natural, ele queria uma vida que acabasse com as diferenças, e o primeiro diferente que apareceu na vida dele, que é o próprio filho, ele simplesmente se desmonta inteiro e quebra, quer dizer, é uma crise de Lorde Jim, digamos, de alguém que tinha uma alta imagem de si mesmo e que é destruído pela circunstância, por um acaso da vida, né? E, então, a literatura tem esse poder, de repente, é uma hipótese de existência que você cria ali. E eu sinto, quando eu escrevi o Filho Eterno, eu não tinha nada disso que eu estou falando para vocês da cabeça. Eu queria, de alguma forma, entender o que aconteceu, o que era aquilo. 20 anos depois, né, mais de 20 anos depois, eu de voltar e aí eu fazer uma composição romanesca em torno daquele fato de e aí, quer dizer, saiu, a distância do tempo era fundamental. É fundamental. Para você enxergar aquele pai lá como um outro. A literatura sempre deve ser produzida a frio. Ela não é o pior conselheiro que tem é você estar sobre... Aí você escreve panfletos, você escreve confissões pessoais. Pode ser até outra coisa, ter outra função. Mas você representa sentimentos. Você não pode estar vivendo o sentimento. É muito difícil. Né? Você tem que se afastar, você tem que esfriar a cabeça. Vê de longe e aí você consegue representar. Bom, nosso papo termina aqui, mas se alguém quiser continuar conversando sobre essas questões, como o César anunciou no começo, eu vou estar dando um curso, né, de 2 meses, todas as segundas-feiras. Esse curso começa no final do mês, dia 27, se não me engano, na Escola de Escrita. E é sobre isso, a gente vai inclusive ler O Filho Eterno em alguns momentos e outras obras. Essas questões aqui e outras dos ensaios que estão presentes nesse livro Ética e Pós-Verdade, à venda ali fora, vão ser tratadas com ilustração, né, com romances, enfim, que eu vou comentar com quem quiser se aventurar nesse curso. E o Cris é dessas pessoas assim, que sempre me dão orgulho, eu sempre gosto de dizer que eu fui professor dele, sabe? Porque que realmente é... Recíproco, É uma admiração, gente, que eu tenho pelo trabalho dele. Muito obrigado pela presença de vocês. Cristóvão, muito obrigado por esse papo. Obrigado a vocês. Obrigado.